Bruno, da dupla Bruno e Marrone, é fortemente criticado após publicar uma foto com o investigado da polícia, gente. Vem entender. Gira a vinheta. Foi estelionato de amor. Você entrou na minha mente e me quebrou. A outra, hein, bonito? Bom, eu sou o Milheiro Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Vamos lá, já vai deixando dando um like aí, rapaz. Continuando aí na semana, depois desse feriado. Uns vídeos diários, eu sei que vocês estão gostando muito dos últimos conteúdos. Então já deixa o dedo no like, isso é muito importante pra gente. E também não se esqueça de se inscrever no canal, vai pra gente bater 900 mil inscritos e seguir a gente nas redes sociais. Bom, turma, a notícia de hoje acabou repercutindo no Domingo Espetacular. Ontem o Bate, principalmente aqui, que a gente quer de São Paulo, né? Foi repercutido muito forte na Record, ao vivo. Saíram várias matérias na Globo, na Terra, no UOL, sobre uma foto que o Bruno acabou postando com uma pessoa. Quem é essa pessoa? Você ainda não conhece Danilo do Baiano? A gente vai contar um pouco do que a gente tá recebendo da história dele, tá? Não é o que ele está contando, é o que a gente tá recebendo de informação pra vocês também ficarem a par do que tá acontecendo. Todo mundo que não conhece o Danilo falou, pô, o cara tá tirando uma foto com... O Bruno tá tirando uma foto com ele. Qual que é o problema disso tudo? Eu vou explicar aqui pra vocês um pedacinho da matéria que saiu na Globo. O cantor sertanejo Bruno da dupla com o Marrone publicou uma foto ao lado de Danilo Santana, considerado foragido da Justiça do Rio Grande do Sul e da Bahia, por chefiar um esquema de pirâmide financeira. O investigado leva uma vida de luxo nos Emirados Árabes. As investigações apontam que, após ter lesado vítimas no Brasil e no exterior, movimentando quase 500 milhões ilegalmente, 500 milhões de reais de forma ilegal, o Danilo Santana agora investe na sua carreira artística e se apresenta como músico com o nome artístico Danilo do Baiano. Na Bahia, o Ministério Público recebeu inquéritos policiais que tinham sido abertos contra o Danilo, no Rio, no Pernambuco, Mato Grosso do Sul, e o órgão denunciou também a sua esposa, que vive com ele em Dubai, o irmão e a cunhada dele. O Supremo Tribunal de Justiça considera tanto Danilo como sua esposa como foragidos. E aqui, se você quiser, eu vou deixar o link aqui, fala um pouco sobre esse golpe da D9, que, segundo a polícia, era um golpe que o Danilo acabava realizando, né? Pessoal, começando aqui a falar que a gente não quer criticar o Bruno por ele estar com o Dubaiano em Dubai. A gente quer mostrar pra vocês o que realmente está acontecendo, por que que tá dando esse bafafá inteiro, tá? O Bruno não é a primeira pessoa que é recebido pelo Danilo Dubaiano lá em Dubai. Já foi na Yara Azevedo, Solange Almeida, Taeme Thiago. Então já rolou ali um encontro de artistas junto com ele num projeto de música. E o que a gente sempre repara é que durante essas viagens não é só trabalho, tem muito lazer, muitos passeios turísticos junto com o Dubaiano, acompanhando ali todos os momentos dos artistas. Lembrando que na última ida dos artistas que a Juliana acabou citando, tirando o Bruno, todos foram lá gravar uma música com o Danilo. Então a gente ainda não sabe, depois de tudo que aconteceu aí, se o Bruno vai fazer uma participação em alguma música aí do Danilo do Baiano. Bom, tudo começou com uma foto postada com o Bruno e o do Baiano no perfil do Bruno. A gente vê aí que ele está em um lugar muito bonito em Dubai, com uma frase do tipo: a palavra tem poder, dá uma olhada na minha última postagem, obrigada por tudo, Danilo do Baiano. Também ele chegou a postar uma foto junto com várias pessoas. Aqui a gente consegue identificar produtor, compositor e a família deles, né, respectivas esposas, filhos e tudo mais, e ele coloca glória a Deus na legenda. As duas postagens estão restringidas de comentários, você não consegue comentar nem ver comentários. E essa última foto que tá escrito glória a Deus, a legenda foi editada, porque antes estava escrito glória a Deus, o resto é inveja. Exatamente, e todas essas duas fotos, elas estavam livres os comentários e as pessoas estavam fazendo enxurradas de críticas ao Bruno por estar ao lado ali do Danilo do Baiano. Após ele receber uma enxurrada de críticas, ele acabou bloqueando as duas fotos, né? Exatamente. Muitas pessoas andaram indagando, né, se o Bruno sabia, né, de toda essa história do Dubaiano, se sabe o que que tá acontecendo. E a gente acredita que tudo é investigado, principalmente pra você sair do país e ser recepcionado por uma pessoa que provavelmente ele nunca viu pessoalmente. Eu acredito que ele tenha, assim, feito as pesquisas dele. Assim como participar de qualquer DVD aqui no Brasil, não é fácil você ter
de Bruno e Marrone. Não é qualquer artista que consegue isso. A primeira pergunta que a gente deixa aqui pra vocês do canal. Gente, esse assunto é muito delicado. É um dos assuntos mais delicados e tristes que a gente vem falar aqui no canal. A gente nem sabe muito bem como incorporar isso pra vocês, porque é duro pra gente também, né? Ser imparcial. Mas assim, o primeiro questionamento é: o Bruno foi com o dinheiro dele, com as custas dele? A gente não pode afirmar que o do Baiano está bancando a viagem para todo mundo. Isso seria muito, muita ingenuidade minha e do Miller tentar falar que é certo ou que é errado. A segunda questão, é bom pro artista sertanejo, é bom pro mercado sertanejo ser vinculado a essas publicações, a essas postagens aqui na imprensa nacional? A gente já sofre com muita perseguição da imprensa nacional, até politicamente falando. Eu acho que deu mais um motivo para as pessoas ficarem julgando o sertanejo de apoiar coisas que eles consideram erradas. Exatamente. Ultimamente, o Bruno, a gente vê ele envolvido em muitas polêmicas aqui no Brasil, inclusive em alguns shows que não deveriam ser feitos e tudo mais. Muita gente gosta da parte profissional do Bruno, mas não gosta muito da parte pessoal, né? Eu sou um exímio fã aí do Bruno, não sei se é assim que se fala, sou fã demais do Bruno, mas ele vem pisando um pouco na bola. Na minha posição, eu não iria pra Dubai. Se o dubaiano me liga amanhã, ô Miller, vem aqui pra Dubai, você e a Juliana. Pelo menos eu não vou. A partir do momento, se ele não tiver devendo nada, ele vem aqui no Brasil. Eu, inclusive, desde 2017, que saiu a primeira matéria no Fantástico, ele não veio ainda para o Brasil resolver a sua situação. Tanto é que, novamente, o Supremo Tribunal Federal fala que ele continua foragido em Dubai. Inclusive, a Interpol tá envolvida nisso, que no caso, a Interpol é a polícia internacional, né, que cuida de vários países e tudo mais. Se a partir do momento que a justiça brasileira aqui fala que o dubaiano não tem nada, ele é inocente, que ele também foi enrolado num golpe, pô, tranquilo. Inclusive, a gente pode até fazer um vídeo sobre isso, né? Se ele chamar a gente vai. Só que a partir do momento que ele é foragido, que ele tem alguns crimes que a polícia constatou, a gente prefere não se aliar com pessoas assim. Posso falar uma coisa, gente? Quando a gente citou que ia fazer esse vídeo, muitas pessoas do meio, pessoas também que já foram pra Dubai, né, já estiveram nessa situação, criticaram a gente pra gente não se envolver nisso. Só que é uma informação que o público, ele precisa saber e tomar um partido. A gente gosta muito de sertanejo, mas não dá pra ficar também fingindo cegueira pra certas coisas que tem no mercado. Eu sei que existe muita coisa errada aí financeiramente, aqui no Brasil também, só que essa tá escancarada pra todo mundo ver e tomar uma opinião. A gente não tá falando aqui quem tá certo e quem tá errado. A gente respeita quem foi lá em Dubai e tá aproveitando, é uma viagem realmente inesquecível. Só que também a gente tem que respeitar as possíveis vítimas nessa situação. A gente fala possíveis porque ainda não sabe se foi certo ou errado. Tem pessoas, podiam ser alguém da nossa família. Então, por isso que a gente se compadece um pouco dessa situação. E aí, eu quero saber a opinião de vocês. Comenta aí abaixo, se inscreve no canal, deixa o dedo no like. Comenta muito aí que eu quero saber o que você achou. Tchau, obrigado. Apertando o botãozinho vermelho.